Bom dia, amigos do YouTube. É o Divino falando da cidade de Uberlândia, Minas Gerais, Triângulo Mineiro, Brasil, uai. Então, pessoal, ó, lavadora Brastemp, 9 quilos, reclamação, fazendo barulho quando está lavando, batendo. O que é, pessoal? Isso aqui, ó, chama came externo interno. O que aconteceu aqui, pessoal? Aconteceu aqui o seguinte, ela gastou, ó, aí esses dentes aqui, ó, fica raspando nessa polia aqui, ó, tá vendo aí, ó, o kitzinho completo. Na hora de bater fica reco, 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 reco. E essa máquina é silenciosa, ela não tem barulho. Trocou, resolveu o problema, cliente satisfeito. Se inscreva no canal, deixa seu like, compartilhe esse vídeo, ajuda muitas pessoas que, onde não tem assistência técnica, ela mesmo pode consertar sua máquina. Um abraço a todos, fica todos com Deus. Que o Senhor nos abençoe hoje para todos sempre, que assim seja. Amém.